Foi. É. Legalzinho. Não, não foi? Ah? Não foi, não foi. Mas tem aí competição aí? Tem? Não, mas tem aí? Tem? Era uns 40 na hora. Aqui que é o casebre do Jeca, né? Ó, toma café, ó. Ah, é? É. Só que é só sábado e domingo. É. Tipo do Rancho Alfa. Mas não sei. Mas aqui também. Pra gente sair lá, parar aqui, né?